Sabe aquele bolo perfeito para o café da tarde? É o que eu vou te ensinar hoje. Vamos fazer um bolo de caramelo? Em uma panela, coloque o açúcar refinado Alto Alegre e faça um caramelo. Quando estiver assim, adicione o leite e deixe ferver. Misture bem até dissolver tudo. Agora na batedeira, bata as claras em neve e reserve. Adicione a manteiga, as gemas, o açúcar cristal Alto Alegre, um pouquinho de baunilha e bata bem. Quando estiver esbranquiçado, coloque a farinha aos poucos e vá batendo. Adicione o caramelo. Por fim, o fermento. Misture levemente e vá colocando as claras em neve, pouco a pouco. Adicione uma forma untada e deixe assar em forno 180 até dourar. E tá prontinho!